O evento tá bombando hoje, aquecimento da primeira bateria aí, da semifinal. E é isso aí, muito skate rolando, os caras cabreirando, Paulinho narrando tudo. E é nóis, todo mundo junto e misturado, viva o skateboard.
mais de 10 segundos, Madonna! Alcante! Galera, estamos no término do campeonato aí, domingo. Já tem a final, passei em quarto, passei no final. Agora rola a final aí, todo mundo andou bem, todo mundo se divertiu. Graças a Deus, ninguém se machucou. E é isso aí, mano, todo mundo se divertiu. Puta campeonato style. Espero que vocês tenham gostado aí, valeu. Tem que se ver, é nóis. Oitava colocação, recém-profissionalizado, já fazendo o final, entre o público mais sério e os meus patrocínios. Galera, muito barulho aí, Flávio Fini! Só ele começou a carreira profissional fazendo o final do Brasil, tio! Sétimo colocado, legal, tocou, participando, fazendo o final, levando, ó, checão! Thiago do Leme, só no Jaguinho! Colocado. O público tá um pouquinho mais sobre o bonde.
melhores Alexandre. Também outro recém-profissionalizado, ganhou o campeonato de varada de rampa. Aluno tremendo do seu futebol nacional. Tá conhecendo um pouco do skate. Galera, a colocação do evento para nós. A gente tem três gerações diferentes do skate.